Fala, meu povo, canal Vida e Arte da Cida Bueno. Gente, não repare os meus trajes, mas hoje eu vou mostrar para vocês. Eu já comecei como é que eu faço a minha fogueira, pessoal. Ó, eu vou colocando assim, amontou uns paus. Aí, gente, aqui eu tenho uma madeira que eu trouxe do mato. Então, pessoal, o que que eu faço? Eu vou cortando essas madeirinhas aqui, ó, mais podres, para elas fazerem labareda. Então eu vou cortando assim, ó, e vou rodeando ela. Então quando eu pôr fogo aqui, gente, o fogo vai ficar alto. Porque eu preciso de fogo aqui à noite. Cada onça, gente, tem onça. Então, ó. Aí eu também deixo um pouco dessa madeira aqui, pra quê? Porque aí, quando chegar nessa madeira grossa, essas coisinhas aqui, gente, ó, casca, eu coloco aqui embaixo. Porque eu vou pôr fogo nela aqui, ó, e ela vai pegar fogo. Quando essa grossa aqui chega, ela só vai me dar brasa. Então eu tenho que ter muito desse tipo de madeira aqui, gente. Que eu já fui buscar ali no mato. E essa aqui tá forte, hein, gente? Geralmente meu esposo corta no motosserra pra mim. E eu acho que vai ser... Essa daqui ele vai ter que cortar, porque ela é muito grossa, o machado tá cego. Machado cego, pessoal, não corta a lenha. Na roça a gente faz assim, ó. E a pancada do machado tem que ser certa, gente. Olha. Por que que a lenha tem que pegar sol, gente? Porque 6 horas aqui, beira de rio, esfria. E se a lenha não tiver quente, ela não vai me dar lavareda boa. Então eu já estou preparando a fogueira da noite. E tem que ser alta, pessoal. Essas fininhas a gente coloca embaixo. Embaixo faz... Isso aqui eu vou guardar para fazer um artesanato. Certo, gente? É assim, ó. Isso daqui meu esposo vai serrar para mim, porque ela tá grossa. E olha o tamanho dessa aqui, gente, que eu trouxe lá do mato. Tem um vídeo aí que eu mostrei a casa da onça. Então esse aqui tava lá perto. Aí eu aproveitei que a onça não tava lá e roubei. Vocês estão brincando, gente? Mas tem onça mesmo, ó. E o machado acabou de cair o cabo. Estão vendo aí como que é? Aqui é assim, gente. Para não trabalhar, a gente quebra o machado, pessoal. Mas agora, gente, eu vou só juntando lenha aqui na volta dessa madeira mais grossa que eu coloquei. E ó. Vou quebrar mais um pouco. Porque eu preciso de madeira fina para dar labareda. Aí ela vai queimando, vai se desgastando e a gente vai só
atiçando o fogo. Então aqui, ó, essas casquinhas tá sequinha. A hora que eu for acender ela vai clarear muito bem, porque eu preciso daqui claro. Então é assim, gente. Coloquei uma touca aqui, pessoal, por causa da fumaça no cabelo. Mas é isso aí. Aí quando você chegar aqui, ó, pelo claro da fogueira, você vem de lá pra cá, tananana, vem, aí eu vou e te recebo. Aí quando você chega aqui, ó, você olha aqui, olha, gente. Tudo muito simples, ó, pra vocês, tá? Sejam bem-vindos ao nosso refúgio. E se não tivesse uma arte na placa, não era Cida Bueno. Né, gente? Vida e arte da Cida Bueno. Pintei assim, gente, bem rapidinho. Porque a pessoa se sente, né? Chegou aqui, ó. Seja bem-vindo ao nosso refúgio. E aqui está o nosso refúgio. Esse foi mais um videozinho do seu canal Vida e Arte da Cida Bueno. Meu esposo tá ali rastelando mais um pouco para deixar o nosso quintal limpinho. A nossa fogueira, gente, eu vou colocar tudo isso aqui. Vocês viram aí que o machado caiu o cabo, porque quando o trabalhador é bom, ele arrebenta com a ferramenta para não trabalhar. Esse machado, gente, a gente traz para rachar lenha, que a gente corta os tronquinhos, ó, e depois a gente racha a lenha para ela ficar fácil. E eu já tenho aqui, ó, a minha panela, que já tá no fogo, gente. A minha batata já tá cozida. E aqui, ó, na minha água fervendo, eu vou colocar um feijãozinho para cozinhar. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Foi mais um videozinho bem rapidinho do canal Vida e Arte da Cida Bueno. E eu mostrando para vocês como que eu faço uma fogueira. Vocês entenderam, pessoal? Primeiro eu coloquei, ó, troncos grossos, que vai me dar brasa durante a noite, ó. Estão vendo aí? E agora eu vou cercar com madeiras mais finas. Por quê? Eu ia fazer uma fogueira quadrada, mas a fogueira quadrada, ela gasta muita lenha. Então assim eu vou só colocando aqui. E depois eu deixo alguns paus finos, conforme as brasas, fica só as brasas, eu vou alimentando com mais uma lenhinha aí até a hora de dormir, ó. Porque na hora de dormir, a gente fica aqui até daquele friozinho mesmo, gente, pra gente poder entrar ali pra dentro. Levar nossa cachorradinha e ó, e ir dormir. E ali tá o meu amor rastelando aqui, pessoal, que aqui era onde estava bastante mato, ó. Tava verde e a gente já limpou tudo. Então, agora semana que vem, se Deus quiser, nós vamos buscar madeira, gente, e vamos começar a construir a nossa cabana dos sonhos. Sejam bem-vindos, pessoal, no meu refúgio. Beijo, beijo. Foi mais um vídeo do canal Vida e Arte da Cida Bueno para você. Se você gostou desse vídeo, pessoal, se inscreve no meu canal, curte, deixa o meu joinha e deixa aí um comentário que eu vou ter o maior prazer em responder para você. Beijo, beijo, gente. Olha ali, marido trabalhando, ó, com um rastelo rústico que também foi feito aqui. Eu vou mostrar para vocês, ó. Já perdeu um dente. Já perdeu um dente. Olha aí, ó. Tá vendo? Martelo feito de pregão, porque aqui tem muita raiz. Né, Charlotte Maria? E é assim, pessoal. Diretamente, gente, olha que delícia aqui, como é ensombrado. Fazer aqui uma mesa, tomar um refrigerantezinho bem geladinho, uma carninha assada, vai ser bom demais, pessoal. Beijo, beijo. Ah, gente, quero mostrar para vocês, antes de encerrar, como ficou o nosso bolinho. O nosso bolinho feito de tronco para mim plantar orquídea. Semana que vem eu tenho uma mudinha de orquídea lá em casa, eu vou trazer para plantar aqui. Gente, olha, rústico, rústico. Ia para fogueira, alimentar a fogueira ali, gente. Olha que bonitinho que ficou. Tem um vídeo aí que eu mostrei o meu esposo fazendo, olha, colocou uma alcinha aqui, ó. Rústico, gente, artesanato rústico. Vocês viram aí que lindeza? Depois eu vou mexer um pouquinho mais com ele, né? Dar mais uma lixadinha, catucar mais um pouquinho. Mas eu acho que a beleza tá aqui, ó, na rusticidade. Coisa linda da natureza, gente. Fica com essa imagem aí. E eu fui. Beijo, beijo, pessoal. Até outro vídeo. Tchau!